Redação, estamos na cidade de Cláudia, um dos municípios do estado de Mato Grosso. Estamos aqui no supermercado O Sacolão. Sônia Terezinha Gabi. Sônia Terezinha Gabi é de Paraná, Pato Branco, casado com o empresário Juarez também. Uma filha há 12 anos fazendo parte desse município, gerando divisas para o município de Cláudia. Sônia, o que levou a sair do seu estado e escolheu o Mato Grosso para morar há 12 anos atrás? Boa tarde. Boa tarde. O que levou a gente a procurar a vir para o Mato Grosso é em busca de melhorias, né? Em busca de crescer, de crescimento. E você teve muita dificuldade. Com toda dificuldade, você acha que valeu a pena a sua vinda para o município? Com certeza, valeu muito a pena. Hoje, qual a importância desse município para você? Olha, o município de Cláudia, para mim, foi... O que abriu as portas para nós foi ter vindo para esse município. Porque, assim, eu imagino que tudo que a gente conquistou foi conquistado aqui dentro desse município. Então, eu só tenho a falar bem desse município. Como veio essa vontade, essa paixão para trabalhar com alimentos? Porque eu comecei a trabalhar no supermercado com 12 anos de idade. Uhum. E eu tinha um sonho de um dia poder ser dona do supermercado. E hoje eu realizou seus sonhos. Com certeza. Agora nós entrevistamos várias pessoas e seu nome foi citado com muito carinho e respeito pelas autoridades do município. Qual seria esse segredo do sucesso? Eu acho que muito trabalho. Muito trabalho, muito esforço. Seriedade. E seriedade. E dedicação, assim, acima de tudo, né? E respeito com as pessoas. Muito respeito com meus funcionários também, os colaboradores, com todo mundo. Qual que é o slogan da Sônia à frente do supermercado Sacolão? Onde a qualidade faz a diferença. Porque nós também trabalhamos com qualidade. Hoje você, que tipo de trabalho? Mercado normal, mas qual que é o diferencial? A qualidade, preço, a entrega? A qualidade. Eu sempre bati muito em qualidade e em higiene também, higiene. Do produto. E faz entrega na região? Toda a região nós fazemos entrega. Não cobramos taxa de entrega a domicílio. Não, né? Não cobramos. Pela sua experiência de vida, que mensagem você daria para os jovens desse município, pela sua garra, sua experiência? Ah, eu acho que todos os jovens, ou não jovens também, eles deveriam lutar pelos seus ideais. Porque eu acho que com esforço e dedicação a gente vence qualquer coisa. Você entende que hoje, dá para ver a foto ali, o antes do Sacolão, o mercado, que hoje você é essa potência que você é no município, você atingiu sua expectativa empresarial? Atingi além do que eu esperava. Se você olhar para trás, olhar tudo que você tem, nome, que você tem um nome no mercado, tem uma empresa, construiu, você entende então que você foi realizado, tudo aquilo que você queria? Nós estamos realizados. Esperava tudo isso? Confesso que não. Não. Esperava talvez menos e fui abençoada com mais do que eu esperava. Tá certo. Qual o projeto seu para 2010 na frente do supermercado Sacolão? Olha, eu vou fazer assim uma brincadeira. A frente do supermercado a gente já vai mudar, porque já vamos começar colocando umas portas novas de blindex, já para mudar a aparência antes de 2010. E esperar que continue. Você vai estar sendo visto por todas as autoridades do estado. E você hoje está dando sua parcela de contribuição, participando desse projeto de grande importância para o município. Mostrando que o município é muito bom, tanto é que você está acreditando, gerando emprego, pagando impostos e modernizando o seu mercado com blindex, entendendo que hoje a sociedade merece uma beleza. Você não vai estar só embelezando o seu mercado, mas também como a cidade também, que você confia nela, correto? Confio. Que reivindicação você pediria para o governador que viesse investir no seu município? Eu acho que geração de emprego. Nós estamos precisando de geração empresas. Alguma coisa nova para o município. É isso, algum segmento diferencial, né? Então agora, em nome do supermercado, o Sacolão, um agradecimento aos seus clientes, amigo, fique à vontade. Eu agradeço muito aos meus clientes, porque se não fosse eles, a gente não estaria nesse nível. E agradeço também a Deus por poder estar chegado onde a gente chegou. Essa foi Sônia Terezinha Gabi, proprietária, junto com seu esposo, do supermercado O Sacolão. Não resta dúvida nenhuma que era a gente que faz. Muito obrigado.